Certeza, esperança. Quem me via sofrer, hoje vem não diz. Quem me vê só me vê feliz. E ver feliz é como vai me ver. Te querer pra sempre, sempre te querer. Noite a madrugada, rua ou estrada, onde for, meu pensamento. Sacada, onde for, eu tenho amor pra dar. Eu tenho amor pra dar. Noite ou madrugada, rua ou estrada, onde for, pensamento. O momento vai correndo te buscar. Tarde ou alvorada, no quarto ou na sacada, onde for, eu tenho amor pra dar. Lalaiá, lalaiá. De palmas. Pata de urso. É assim. Boa, tá. Estamos aqui com mais um barzinho da Nova Metrô. Dia 22 de maio, estamos aqui com a rapaziada da banda do Pata de Urso. É, eu tô sentindo aqui, a minha voz tá indo e voltando. Indo é voltando, looping, voltando, né? Voltando. É o looping do amado. É o looping. Mandar um abraço pra todos que estão curtindo aí. Estamos iniciando mais um projeto. Maurício. Bacana, e mais um projeto aqui. Mais um dia, mais um barzinho de muito sucesso, né? Rapaziada aí chegando de responsa. Essa rapaziada que sempre fez um som de responsa e agora estão aí retomando, é isso? Aparentemente, acho que é essa a situação. E tem uma galera aqui, ó, ao vivaço aqui com a gente na live, a Silvana, Karina Xavier.
Tá batendo demais. Tá voltando tudo aí, Amado. Jô Camara, Érica Oliveira, Débora Souza, caramba, as meninas tudo colocando coraçãozinho aqui. Juliana Camila canta muito, hein? Olha aí, ó, Sérgio Tião, todo mundo conectado com a gente aqui no barzinho. É isso aí, então deixa eu só passar aqui os nossos parceiros que fazem esse projeto acontecer, que é a Opperman Gestão e Consultoria Condominial, há mais de 10 anos prestando serviços personalizados e de qualidade ao seu condomínio. O contato é o 98652-2605, 98652-2605. E também tem o JC Cabeleireiros, nossos parceiros aqui, master do projeto Barzinho da Nova Metrô. Ó, rapaziada, tá chegando aí, rapaziada, tá chegando aí. Contato é o 3022-1161, 3022-1161, JC, a beleza é você. Mandar um abraço pra Janete, mandar um abraço pro Nelson, todos os nossos parceiros, o Ricardo, a Natália. Estamos aqui. Lembrando, Júnior, só para deixar frisado, quinta-feira agora tem a Esquina Democrática. Todo mundo perguntando que dia vai ter esquina. Essa quinta tem com a rapaziada do Grupo Zoeira, rapaziada do Pegada Golden, SOS e o Para de Caô, né? É isso aí. A partir das 18 horas, roda de samba no, na Borges com a Andradas, bem na Esquina Democrática. Rapaziada, queria conversar aqui, iniciando com o Juba aqui. Salve, Júnior. Projeto, eu vi crescer esse projeto aí. E queria que tu contasse pra gente, eu já sei a história, mas queria que tu contasse o pessoal que tá chegando aí e se apresentasse aí pra gente, né? Correto. Primeiramente, boa noite a todos. Agradecer a Rádio Nova Metrô, Júnior Belo, toda a sua equipe. E com certeza, eu posso falar com propriedade, é o cara que mais fortalece o nosso movimento aqui. É louco, tamo junto. Se não for o único, certo? Vamos respeitar esse cara, vamos seguir, vamos compartilhar tudo que ele faz. Eu tô sempre presente lá, né? Tá sempre. Nas lives lá, né? Sempre mandando um recadinho e tal. Até a última agora foi do Thier, cara que eu sou muito fã. E um pouco da nossa história. Começamos faz uns 5 anos, acho, né? Estamos aí há uns 5 anos. Como banda de um grande colaborador também do segmento, um grande irmão nosso, que foi o Júnior Paixão, né? Show. Que tudo isso surgiu através dele. Então, sempre fomos muitos amigos, né? Eu, Filé e o Jonas... O Vitor Lima, que tá ali de canto ali também. Começamos com ele esse projeto, né? Eu cheguei aí pouca coisa depois, mas fortalecemos, tipo, em prol do bem maior, que era um sonho dele. Então a amizade foi o que falou mais alto. E no decorrer foram acontecendo coisas e cada um foi tomando seu destino. E o destino deu em nos juntar de novo, né? Legal, pô. Por essa amizade que nos uniu lá no começo, foi o que retomou nosso trabalho hoje de novo. Eu me lembro que eu fui gravar um show do Júnior Paixão lá na Saldanha. Lá na Saldanha, era a abertura do evento com Melanina Carioca. E quem abriu o show foi vocês, com o Júnior Paixão. E ainda nem tinha Nosso Amor Não Tá Bem. A música que ele tava trabalhando era Dona, se eu não tô enganado, ou Viu. Era Viu, né? Viu, acho que era Viu. Viu. E ali foi o início desse projeto e eu quero que vocês aí, todos o pessoal que tá curtindo a gente aí, compartilhem, que vocês vão ver uma grande banda. Tô acompanhando a agenda de vocês, tá uma parada bem bacana. Parabéns aí ao nosso amigo Júnior. Cadê o Júnior? Tá aí o Júnior, que tá de frente, de cabeça nesse projeto aí. Parabéns Sarará mesmo. E personalizado, né? Sarará do cabelo ruim. Rapaziada, vamos fazer, depois a gente apresenta a banda. Vamos fazer mais um som? Certo, vamos embora. Vamos lá? Ó, pensa no lar. Então, bora. Nova Metrô, Júnior Belo, Pata de Urso. Chuva boa, hein? Já passou da hora, você sabe que eu tenho que ir. Abre a porta agora, eu não posso dormir aqui. Eu fiz uma jura, ainda tem alguém pra respeitar. Mas você me procura, e de novo eu não sei te negar. Ah, coração, vai com calma pra não se atrasar. Oh,
A gente sabe toda a força que o desejo tem. A gente sabe que não pode mais sair pra além. Será que amor não pode ser amor? Se eu mando fruto proibido porque é bem melhor. E cada fuga do teu corpo eu já sei de cor. Será que amor não pode ser amor? Se eu tô contigo só penso lá. Se eu tô com ela só penso em você. Deito contigo pra gente se amar. Vamos com ela porque tem que ser. Eu tenho medo de me separar. Morro de medo de perder você. Só tô pedindo pra não pressionar. Deixa rolar o que tiver que ser. Se eu tô contigo só penso no lar. Se eu tô com ela só penso em você. Vamos contigo pra gente se amar. Vamos com ela porque tem que ser. Eu tenho medo de me separar. Morro de medo de perder você. Só tô pedindo pra não pressionar. Deixa rolar o que tiver que ser. Será? Já passou da hora. Você sabe que eu tenho que ir. Abre a porta agora. Eu não posso dormir aqui. Eu fiz uma jura. Ainda tem alguém pra respeitar. Mas você me procura. E de novo eu não sei te ligar. Mas coração vai com calma pra não se atrasar. A gente sabe toda a força que o desejo tem. A gente sabe que não pode mais sair da lei. Será que é amor? Não pode ser amor. Eu mando fruto proibido porque é bem melhor. E cada curva do teu corpo eu já sei de cor. Será que é amor? Não pode ser amor. Eu só penso em você. Tendo contigo pra gente se amar. Rumo com ela porque tem que ser. Eu tenho medo de me separar. Morro de medo de perder você. Só tô pedindo pra não pressionar. Deixa rolar o que tiver que ser. Se eu tô contigo eu só penso no lar. Eu só penso em você, em você. Rumo com ela porque tem que ser. Eu tenho medo de me separar. Gutierrez. Me procurando, ainda não te encontrei. Sofro te amando, como sempre te amei. O que é que eu faço com esses sonhos que eu guardei? Se na verdade é você quem faz sonhar. Essa paixão tá virando loucura. Quase ninguém me atura. Luto, mas não dá pra controlar. Falo no seu nome toda hora. Já virou rotina, é sempre assim. Louco por você, sofro por você. Nada de você voltar pra mim, eu falo. Seu nome toda hora. Virou rotina, é sempre assim. Louco por você, sofro por você. Nada de você voltar pra mim, alô Sarará. O que é que eu faço com esses sonhos que eu guardei? Se na verdade é você que vai sonhar. Essa paixão tá virando loucura. Quase ninguém me atura. Tudo, mas não dá pra controlar. Falo no seu nome toda hora. Já virou rotina, é sempre assim. Louco por você, sofro por você. Nada de você voltar pra mim, eu falo. Falo no seu nome toda hora. É sempre assim. Louco, louco, louco. Sofro por você. Sofro por você. Pra mim. Geral, pata de urso. Lê, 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 lê,
De urso, bate mais apanha e não tem sequer nenhum lençol que valha. Vamos cantar, tem fome de doer, sede de cascar, mas não quer se render, porque o cara lá de cima vai saber e se decepcionar. Eu quero mais os meus. Não custa ajudar, avisa pros ateus que deixa pra chegar, pra separar os seus. Abre o coração e fecha na corrente, nossa obrigação é espalhar a paz. Todo dia uma criança sorridente nasce com o poder de ter e ser capaz. Um cantinho, uma caminha quente, com um beijinho, abraço e leite pra tomar, pra tomar. Pisa forte no leão e na serpente, diz aquele livro grosso e milenar. Um cantinho, uma caminha quente, beijinho, abraço e leite pra tomar, pra tomar. Pisa forte no leão e na serpente, diz aquele livro doce milenar. Quando a gente sonha encontrar um lugarzinho ao sol e falha. Quando a gente sonha encontrar um lugarzinho ao sol e falha. A gente sonha encontrar um lugarzinho ao sol e falha. Quando a gente sonha encontrar um lugarzinho ao sol, o quê? E falha. É assim, papito. Isso, hein? Que pressão, hein? Que loucura, cara. É, os guris não adianta. Meu, vamos pros recados aí já, Maurício. Que tá bombando aqui, cara. A live tá bombando. Acho que nunca tinha visto a live bombando tanto assim, velho. Tá bombando aí, ó. Nicole Maciel, Balanço de Moreno. Aí, ó. Pandoja, nossa, muito bom. Márcia Cioli, esse grupo é show. A Débora Souza, sem comentário. Quem mais aqui? Viviana. Léo Brau, aí o Léo Brau tá presente aí, ó. Braço, abraço Nova Metrô, grupo Pata de Urso, a todos os ouvintes, tá aí. Aí a mãe do Júnior Belo, aí a responsável por tá acontecendo isso aí hoje, hein? Fernanda Soares, alô, tia Fernanda, tudo certinho. Quem mais aqui? Caramba, tem vários recados aqui, ô Júnior. Tem um aqui, ó, Davidson Cardoso, barbeiro, os guris são ruins pras cria, tá aqui. Aí, ó. O Bruno Daniel de Santo André, São Paulo, tá curtindo aqui. Toca uma do Ferrugem, o Marcos Gomes pediu. Natalina Paixão, muito bom, estou amando. Parabéns, rapaziada, diz o Michael Faísca. Olha aí, o Faísca tá presente na live aí. Legal. Karina Xavier, também, dizendo que os meninos são muito bons. Lopes Rafinha também, Viviana.
Aí, ó, pata de urso, pegada de macaco. Sim. Caramba, os irmãos Félix também. Abraço, meus irmãos. Abraço pra rapaziada, os irmãos Félix aí. Fera. Bacana. Dia 9 tem uma festa deles maravilhosa. Bacana. A Imperatriz. Família Macabu, né? Isso aí. Família Macabu, mano. Um abraço aí pra rapaziada. Tem várias mensagens aqui. Compartilhem, continuem compartilhando aí. Alô, Maurício, te esperamos domingo no Noitinha com pagode com Pegada Golden. Isso. Alô, Belo, quinta tem Pegada Golden no Pagodão. Alô, Vag, tamo junto, tamo junto. Tem várias mensagens aqui. Vamos estar lá colando lá com vibração lá no domingo, na Noitinha, da rapaziada lá no Vila Rica. Ah, é verdade. Vila Rica, tamo junto. Juba, apresenta pra gente a rapaziada aí, pessoal que tá curtindo a gente. Salve. Vamos começar diretamente, né? Jonas Luiz, no surdo. É horroroso, né? Leandro Soares, o Tuti, nosso menor. Filé Chagas, no tantã. Lipe Barreto, Mu. Yuri Lima, monstro. E o nosso prodígio, né? Gutierrez. Tamo aí. Chegando novo na família. É o mais novo integrante. É o mais novo integrante da família. Tá em teste ainda. Isso. E tem um que é da família também que tá aí. Mas, né? Ele tá de canto, mas ele sabe que ele é da família. Ele sabe que a cadeira dele é cativa. Sabe o trono vermelho, aquele? É o dele, ele sabe que é o dele. É o rei, né? Momento certo. É isso aí. Deixa eu passar aqui essa informação, que eu conheci o Gutierrez lá, a gente já entrevistou eles duas vezes, né? E ele é grande compositor da música de trabalho que tá no Pagodão da Nova Metrô Volume 1, que é isso. A música Sagaz, do Fashion Week. Isso, é um isso. Grande compositor, então vai fazer bem esse time aí, que é só músico. Tamo junto sempre. Exato. Parabéns, velho. Parabéns, só agregando monstro aí no time. Parabéns de verdade. É um cara que tem um coração puro, sabe? Quando foi a primeira alternativa, quando a nossa, né, não pôde ser concluída. Então foi o primeiro pensamento que eu tive, foi nesse cara. Passei pro grupo, todo mundo apoiou e abraçou. E hoje ele tá aí, ao lado desse monstro, Yuri Lima, e do irmão dele. Meu professor. Tá aprendendo muita coisa. Tá aprendendo muita coisa também. Cada dia que passa, eu tamo aí na luta, né, mano? Pata de urso, uma honra estar aqui com vocês. Que isso. Rapaziada, compartilhem. Estamos aqui com a banda Pata de Urso. Rapaziada aí, fazendo um trabalho muito bacana em Porto Alegre. Quem não conhece, tá conhecendo agora. Acredito que seja uma das primeiras entrevistas, né? Primeira entrevista? Primeira entrevista. Então tá aí, ó. Primeira. Se surpreendo, que nem eu já me surpreendi, ouvi aqui, estavam tocando Turma do Pagode e falaram Lugarzinho. Puxa, os caras vão puxar Lugarzinho. Nem o Tiê canta Lugarzinho no show, a rapaziada tá portando aí. Então vamos lá. Nossa. Se surpreender com esse repertório da rapaziada. Então vambora. Som. Fazer mais um pouquinho de música. Essa vai pra um grande amigo meu, Alô Isaac. MQP, Produções. Pra você que brigou com a nega velha, namorada, relaxa. Diz o que posso falar, diz o que eu posso fazer, pra que a gente se entenda. Assim não dá pra ficar, é difícil viver. Não sou nada sem você. Eu não consigo, nem ligo pro que vão dizer. E se a gente quisesse voltar, ninguém vai condenar nosso amor. Ninguém pode julgar. Sei que errei com você, mas não posso aceitar. Rafael Jacks, nada de sofrer. Chega de chorar. Serei com você, mas não posso aceitar. Nada de sofrer. Chega de chorar. Serei com você. Me perdoa. Diz o que posso falar. Diz o que eu posso fazer, pra que a gente se entenda. Pra ficar, é difícil viver. Não sou nada, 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 nada sem você. Eu não consigo, nem ligo pro que vão dizer. É. E se a gente quisesse voltar, ninguém vai condenar nosso amor. Ninguém pode julgar.
aceitar, nada de sofrer, chega de chorar. Cheguei com você, mas não posso aceitar, nada de sofrer, chega de chorar. Cheguei com você. Você chega revirando minha vida, cheia de amor pra dar, pra falar de um sentimento que até bem pouco tempo você quis me bagunçar. Quando eu penso estar curado, você chega do meu lado louca pra me dominar. Pra fugir dos seus encantos, procurei outros carinhos, vou tentando me encontrar. Eu já fiz até promessa, já tentei todas as rezas, peço a Deus pra me ajudar. Um remédio pro meu peito que consiga dar um jeito de você me libertar. Eu não consigo te esquecer, eu tenho medo de voltar, mas a vontade de te ver supera. Eu não aceito te querer, não tenho força pra lutar, mas a vontade de te ver supera. Mas a vontade de te ver supera. Mas a vontade de te ver supera. Nosso perfume só o seu exala. Na nossa conversa só você quem fala. Na nossa verdade só você não mente. Não dá mais. O nosso desejo só você quem sente. Na nossa maldade você é inocente. Eu me cansei de ser coadjuvante. Não dá mais. Virou disputa, eu quero liderança. Deixar de mala, não sou mais criança. E nesse jogo de quem pode mais, não, não, não dá mais. Virou guerrinha nesse tiroteio. Você e o amor ficou no meio. Tem de nós que vai sair primeiro. Tanto faz. Se eu te perder, vou ganhar muito mais. Vou voltar a ter mais, vou voltar a sorrir. Tô cansado de te idolatrar e você nem aí. Vou voltar a jogar futebol no domingo de sol. Vou pra praia curtir. E se for da vontade da vida, você mais feliz, bem mais feliz. Se eu te perder, vou ganhar muito mais. Vou voltar a ter mais, vou voltar a sorrir. Tô cansado de te idolatrar e você nem aí, nem aí. Vou voltar a jogar futebol no domingo de sol, vou pra praia curtir. E se for da vontade da vida, você é mais feliz. O nosso perfume só o seu exala. A nossa conversa só você quem fala. A nossa verdade só você não mente. Não dá mais. O nosso desejo só você quem sente. Na nossa maldade você é inocente. Eu me cansei de ser coadjuvante. Não dá mais. Virou disputa, eu quero liderança. Deixar de marra, não sou mais criança. Nesse jogo de quem pode mais, não, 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 não dá mais. Virou guerrinha e nesse tiroteio, você e eu, amor, ficou no meio. Vem de nós que vai sair primeiro. Tanto faz. Se eu te perder, vou ganhar muito mais. Vou voltar a ter paz, vou voltar a sorrir. Tô cansado de te idolatrar e você nem aí. Vou voltar a jogar futebol no domingo de sol. Vou pra praia curtir. E se for da vontade da vida, você é mais feliz, bem mais feliz. Se eu te perder, vou ganhar muito mais. Vou voltar a ter paz, vou voltar a sorrir. Tô cansado de te idolatrar e você nem aí, nem aí. Vou voltar no domingo de sol, vou pra praia curtir. E se for da vontade da vida, você é mais feliz. Haha!
pata de urso. Seu perfume só o seu exala. Só o seu. Que isso, é cara. Assim, papito. Que isso, cara. Caramba. Que mais, hein? A de nova e metrô. Aí, Júnior? O que tem pra dizer? Doideira? Que doideira, cara. Que doideira. Aí, ó, o Marcos Vinícius gostou também. Tem que pôr esse áudio no YouTube, Júnior Belo. Tem que ir. Vai ir. Com certeza vai ir. Clarissa Santos, hoje tá show. Som muito bom. Aí, ó. Aí, o Nil, a rapaziada que manda o som de responsa junto com o Amadinho, né? Aí não tem, né? Demais. Aí não tem como... Hã? Tá bom o som? Tá aí o Everton, filho de Deus, tá ligadinho aí. Quem mais? Jorge Félix, pandeiro de malandro, Nego Mu. Olha aí, ó. Jorge Félix dando aquela moralzona aí. Caramba, a galera arrepiada aqui, todo mundo curtindo de verdade mesmo. É isso aí, Porto Alegre, conhecendo mais um grande grupo aí, Banda Pata de Urso, anota esse nome aí, que a rapaziada é experiente demais, tem um talento fora do comum aqui, Juba, fiquei, boa, cara. Tava acompanhando aqui o cantor, tu viu acompanhando o cantor? Não, tava, é. Primeira vez que eu conheci o Juba, eu tava indo gravar um evento no Samba do Guerreiro, e nossa, ele entrou no lugar do vocalista que havia saído do Alto Samba, e qual é o nome dele? Wagner. E ali, dali pra frente, todo mundo veio prestar atenção nele, porque do nada tava tendo um samba pra cima, que era a cara do Alto Samba, e do nada ele puxou final de tarde, lembra? Puxou final de tarde. Do Péricles. Foi isso mesmo. A música tava tocando, que é o que tá acontecendo aqui, a música tava tocando uma semana, 10 dias na rádio, e ele veio com final de tarde, ninguém entendeu nada. E então, anota esse nome aí, Pata de Urso. Grupo novo de Porto Alegre que vem surpreendendo aí. Eu queria fazer essa pergunta para vocês. O Juba eu já sei que fez parte ali do Alto Samba, recentemente do Fina. E na Batucada. Tem mais uma história também? Tem mais algumas. Fiz Pagode do Bom, comecei no Grupo Artnilip, que vai estar depois. Caraca, sabia. Tem composições com o Grupo Artnilip, foi onde eu comecei, né? Grupo Artnilip. Aliás, a música de trabalho do Artnilip que tá no CD é uma composição tua, né? Exato, Família, né? Família Arte. Família. Filé, fez parte de algum grupo? Antigamente tinha um grupo chamado Perifa, pra quem conheceu. Caraca. Muito. Isso, foi do Perifa? Fui do Perifa, da primeira formação do Perifa. Tocava cavaco na época, o Vitor não era nem nascido, e Yuri não era nascido. Tá no clipe lá que tem do Perifa. Não sabia, velho. Estourado. Isso, daí fiquei um tempo afastado, e agora voltei pro Júnior Paixão. Júnior é meu primo, meu compadre, chamou pra tocar com ele, ficamos aí até agora há pouco. Até seguindo essa caminhada. Caraca, aí. Cara, não sabia, velho. É, exatamente. O que é aquilo do Perifa? É 2000 e quê? 2007? 2007, 2008. É, exatamente. Quem mais aí, só pra eu conhecer a história de cada um? O Jonas tocou em todas as bandas de Porto Alegre. Jonas é bico. várias. Aqui o pandeiro eu conheci no Júnior. Mas também já vi lá com Favela Social, uma vez lá na rádio também. Também? Jonas é motivete. Aqui com o Piração. Que mais? Júnior Paixão. Ah. Todo mundo e também. Resto. Leandro Soares aqui também, ó. Sem Limites. Uma rapaziada boa demais também. Tem um carinho enorme. Que isso. Só pra vocês entenderem, vocês estão curtindo a gente, e vocês entenderem a qualidade do time que está aqui com a gente hoje. Primeira entrevista da rapaziada do Pata de Urso, e vocês vão ouvir falar muito nessa banda, nesse projeto que está começando aqui. Dá pra se dizer que está começando agora e definitivo, né? Exatamente. Porque eu vi vocês fazendo a parada ali no Samba da Lima, e aí depois um pouco eu vi vocês sumir, depois aconteceu de tu entrar pro Fina. Exato. E aí agora a rapaziada tá firme aí. Show? Agora a gente se juntou de verdade. Agora é daqui pra frente. Já a gente vai saber o que tá na cabeça do pessoal, o que vai sair, se é clipe, se é música, projeto acústico. Muita ideia. É isso aí. Aí, Júnior, mandar um forte abraço. Não chegou, dá tempo ainda, tem a rapaziada do Artnilip ainda que vai fazer um som de responsa. Boa. Pata de Urso, tem muita música ainda pra tocar aqui. Mandar um forte abraço pro William Ribeiro. Coisa de emoção, eu avisei que o amor que havia em mim era bem forte, mas caiu no chão. Pensei que tava assim. Sem graça ficou tão ruim. Você fez tantas que enlouqueceu. Agora vê que me perdeu. E chora, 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 porque a dor vai te
de verdade. Chora toda a dor de uma saudade. Chore e pede ajuda lá no céu. Chore e jura que não mereceu. Que amargou o fel da solidão e não valeu. Não, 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 não. Diz em bom que se arrependeu. Que não vive sem um beijo meu. É tarde demais. Agora viu que me perdeu e lamento em te dizer que o sonho acabou sozinho. Que fez se aprende a viver bem longe do meu caminho. Lamento em te dizer que o sonho acabou sozinho. Que fez se aprende a viver bem longe do meu caminho. Cantou uma linda canção de amor. Canção que falava pra mim que iria ter fim minha dor. Queria ter fim minha dor. Depois vieram os querubins, arcanjos e os serafins, dizendo que o meu coração dormia em nuvens de paixão. De paixão. E quando me dava por mim, meu sonho reinava no céu. Ouvia um som de clarins, tocado o tom de Gabriel. E os angelicais tamborins brilhavam de estrelas pra mim. Caminhos de felicidade. E na proteção de Miguel, o reino de Deus é a glória. E foi que Emmanuel, sorrindo, nos abençoou. Ganhei um novo coração. E o meu coração te ganhou. Uma linda canção de amor. Um coral de anjos cantou. Uma linda canção de amor. Um coral de anjos cantou. Uma linda canção de amor. Um coral de anjos cantou. Uma linda canção de amor. Um coral de anjos cantou. Lá, lá, ya, lá, lá, ya, lá, lá, ya. Me cansei de ficar puto sem pensar, sem parar. Mas não posso deixar tudo como está. Como está você, Gutierrez? Tô vivendo. Oba! Não sei mais o que fazer. Você tem que me ajudar. Tá difícil te esquecer. Impossível não lembrar. Você e você. Alô, Juba, como é que tá, mano? Confio no nosso amor. Eu também vou por aí. Fala sério. Já não sei pra onde vou. Tanta noite sem dormir. Alivia minha dor. E me faça por favor. Sobe. Vem pros meus braços. Vem pros meus braços, meu amor. Meu acalanto. Leve esse pranto pra bem longe de nós dois. Não deixe nada pra depois. É a saudade que nos diz que ainda é tempo pra viver feliz, muito feliz. Vem pros seus braços, meu amor, meu amor, meu acalanto. Traz esse prato pra bem longe de nós dois. De nós dois. Não deixe nada pra depois. É a saudade que nos diz que ainda é tempo pra viver feliz. Que ainda é tempo pra viver feliz. Ainda é tempo pra viver feliz. Oh, oh, oh. Pata de Urso, Nova Metrô. Barzinho da Nova Metrô, que isso? Banda Pata de Urso aqui com a gente. Maurício, vamos pros recados aí que tá bombando, cara. Tá aí o Tini Ribeiro. Dá um alô, pessoal de Camaquã. Maurício, Belo, tamo junto, tamo ligadinho, tamo junto. Índia Oliver, aí, ligadinha também com a gente. Marquinhos Costa, Clarissa Santos, ó. Quem tá filmando é um baita cinegrafista. Ai, ai, ai. Chegou. Bruna. Bruna também, Jonas, meu coração. Tá aqui também. Viviana, canta uma do fundo. Caramba, a galera curtindo demais aqui. Cléo Brito também. Caramba, estourado, estourado aqui. É isso aí. Queria agradecer a presença de todos aqui. Queria dar uns parabéns para a Joyce. A Joyce já se encontra aí. A Joyce.
A, tá aí a Joyce aí, a Paloma também tá de aniversário hoje. E a Tati Vibra. Tati Vibra. Tá aqui quem é a Tati Vibra? A Caio. Caiu na pegadinha, vai. Não é? Não é? Sacanearam dessa aí, hein? Tati Vibra, tá aqui, ó. Meteram iê iê ti, pai. Não é, não tá de aniversário. Não, ah, tem? É a Tati lá da frente. É a Tati lá da frente, agora que eu me liguei. Agora... JC Cabeleireiros e Barbearia, barbearia diferenciada, especializada em mãos, pés, alongamento, unhas, mechas. Nossos parceiros lá do centro que fazem esse projeto acontecer em frente às Americanas, na Doutor Flores, 98, sala 11. Dizendo que ouviu na Rádio Nova Metrô, vocês vão ganhar um super brinde, é um CD, um super CD para vocês lá. Contato é o 3022-1161, 3022-1161 ou WhatsApp 5198-447-5199. JC, a beleza é você. Maurício, queria que tu passasse aí pra gente a agenda também, pessoal que tá curtindo a gente. Peguei água aqui pra ti, Juba, pessoal que tá sem água aí. Com certeza. Vambora pra agenda aí, ó. Lembrando então... quinta-feira tem a nossa Esquina Democrática com grupo Zoeira, Pegada Golden, SOS e Para de Caô. Dia 26, sábado, tem Barzinho da Nova Metrô na Lapa, em Alvorada, com Luciano Dornelles e Hora H. Dia 29, né, terça-feira, tem o Barzinho com o cantor Ortiz e Fashion Week, tá certo? E dia 5, entrevista com Tá Na Mente, às 3 horas, no Retro Metrô. Então, a galera que quer ficar conectada na agenda, ficar sabendo um pouco mais do mundo do samba, curta a Rádio Nova Metrô no Facebook, sigam a Rádio Nova Metrô no Instagram e todas as redes sociais, no YouTube, tem muito conteúdo também. Então, vem pro nosso mundo, que esse mundo é nosso. É isso aí, deixa eu passar mais um recado aqui do nosso parceiro, Vila do Samba, com Bingo, Xande e o Faís, com um projeto que acontece ali na frente do Poa Clube, domingo agora, tem Grupo Fina, Cantor Orchis, Cativa e Fão, levando um agasalho até às 7h30, isento após as 7h30, é R$10. Mandar um abraço pro Bingo, então, empresário nosso aí, né? Nosso parceiro aí, nosso parceiro que tá fazendo o projeto acontecer. Empresário, também. Produtor, jogador. Rapaziada, tu falou do Samba de Jorge, tá aí também? Tá aí. Rapaziada, Lomais. Samba de Jorge aí, parceiro. Alô, Charles. Alô, Luiz. Parabéns pelo projeto lá também. Parabéns cara, mesmo. Mandar um abraço pro nosso amigo lá também. Tá aí, curtindo bem de canto. Nem sei se tá falando. Não pode falar o nome dele, não pode falar. Não pode falar aqui. Jogador, né? Alô, Isaac. Vai, Trigo. Agora já foi. Não pode entregar? Sabe aquele jogador quando vai com o boné atochado assim é que não pode falar o nome? Tá fugido, né? Juba, vamos de som. Vambora. Vamos lá? Vamos gostar mais um pouquinho. E se eu te disser que não estou nem saindo? Tanta gente mais do que me interessa. Eu sinto sua falta. Vejo na TV um filme repetido. Pra matar o tempo eu devoro os livros. Escondo a saudade só pro meu ouvido. Eu sinto sua falta. Às vezes eu acordo assim. Tão bem tru de mim, perdido e carente de uma ligação, querendo uma resposta. Impossível não lembrar do nosso amor, da trajetória. Tatuou meu coração e minha vida fez história. Fomos um casal de invejar. Nós tínhamos defeitos tão perfeitos. Difícil acreditar, pra mim não acabou. Duvido que não tenha nenhuma pontinha de saudade. Se existe amor, esquece a vaidade. E se eu te disser que não estou nem dormindo? Se eu te disser que não estou nem saindo? Tanta gente mais do que me interessa. Eu sinto sua falta. Vejo na TV um filme repetido. Pra matar o tempo eu devoro os livros. Mas quando a saudade sobre meu ouvido, eu sinto sua falta. Às vezes eu acordo assim, com um furacão dentro de mim.
perdido e carente de uma ligação, querendo uma resposta. Impossível não lembrar do nosso amor, da trajetória. Tatuou meu coração, em minha vida fez história. Fomos um casal de inveja, nós tínhamos defeitos tão perfeitos. Difícil acreditar, pra mim não acabou. Duvido que não tenha nenhuma pontinha de saudade. Se existe amor, esquece a vaidade. Fomos um casal de inveja, defeitos tão perfeitos. Difícil acreditar, pra mim não acabou. Não acabou, não. Nenhuma pontinha de saudade. Se existe amor, esquece a vaidade. Se existe amor, esquece a vaidade. Falar o quê? Música linda demais essa, né? Queria passar um pouquinho da nossa agenda também, Júnior. Vai lá, pô. Vai lá, pô. Vamos ver como é que tá aqui. Vou ver como é que tá as coisas. Nesse mês, nessa sexta-feira, tem Cervejaria da Tuca. Sábado tem a Saldanha. Quarta, véspera de feriado, temos Fidalgos. Né? Não sei se é na quarta ou na quinta, que é véspera de feriado. Agora não sei. Acho que é quarta-feira. É quarta, né? É, acho que é quarta. Então é quarta. Tem véspera de feriado no Fidalgos, né? Pata de Urso. E dia 31... Dia 31 agora de maio ainda, no final do mês, temos o nosso evento, nosso samba, lá na Nelson Zang, na Intercap. Boa. Que é a nossa roda de samba, né? Roda de samba do Pata de Urso, convidados. Ah, eu vi um flyer, pô. É. Eu vi um flyer. Acho que por causa do evento da chuva agora não teve. Foi não hoje? Teve. Isso foi isso. Que lá é um ambiente aberto, aí como esfriou demais. Sim. Aí pra não acomodar mal o pessoal, né? Daí o pessoal vai sentir frio, vai chover. E lá então, todos domingo? É domingo? É, a gente faz duas vezes no mês. Então é quinzenal. Duas vezes no mês. Ou a gente faz um domingo atrás do outro, ou a gente faz legal, um domingo no começo, um domingo no final. Tem que ir lá, tem e assim, que ir lá. E assim, nosso samba começa cedo, termina cedo, e depois estão todos convidados a comparecer no Samba de Jorge, saindo de lá do nosso samba. A maioria do pessoal vai pro Samba de Jorge, curtiu um ótimo evento também, um ótimo samba da rapaziada que tá aí também, Mike, Lua Charmes, toda a rapaziada que fortalece também. É mandar um abraço pro Além do Samba, rapaziada que fortalece a gente também, tá ajudando demais, MQP Produções, Isaac, Bruno Afonso, Jed Carioca, né? Toda a rapaziada que fortalece e que ajuda a Pata de Urso. Que a gente é isso aí, né? A gente gosta de agregar valores. E é bom falar sobre esses projetos, porque a gente percebe assim que o samba está voltando. Eu já venho falando isso de um mês para cá. São vários eventos no domingo, são vários eventos no sábado. Agora mesmo, sábado, dia 10 ou 9, 9, tem Galo Cantor no Acadêmicos. E na Imperatriz tem uma outra grande atração de samba, que é a família Macabu, uma rapaziada que vem fazendo um projeto bem bacana aí. Então, é o samba que tá voltando aí, dia 23, se eu não tô enganado, acho que tem Vou pro Sereno e Ferrugem no mesmo dia? Ou é, não é? Mesmo dia? Mesmo dia. Vou pro Sereno e Ferrugem, então tá crescendo, tá voltando o samba em Porto Alegre, no Brasil, né? Maurício, vamos de recado? Vamos que vamos. A Deise Daniele canta Miltinho. Pedindo aqui, Lopes, Rafinha, alô Maurício, dá uma serva pra erguer os guris, eles chegarem com força, ninguém bebe aqui, ô Lopes, Rafinha, ninguém bebe aqui, quem tá aqui, ô Zé, nosso parceiro, Roginho? Alô Roger, tá aí também nosso ouvinte, a rapaziada tá sempre conectada aqui com a gente, legal, Luísa, aí ó, canta pouco esse Juba, Clarissa canta muito, Rodrigo Dutra, aí ó, Juba canta muito, foi vários canta muito aqui pro Juba. Obrigado. Josué, canta muito Juba, sou seu fã. Rosa, linda voz do Juba. Natalina, canta muito, que voz linda. Aí ó, viu? Alto nível, diz o Felipe Espíndola. E a galera curtindo demais aqui. Renata Pontes também, que voz aí, rapaziada. Coisa boa, agradecer todos os comentários. Se fosse o The Voice aqui já... Canta demais. Agradecer todos os comentários, o carinho de todos. Muito obrigado com o carinho que vocês têm conosco. Isso é gratificante demais e bom demais. E queria agradecer também ao Júnior Belo por fortalecer. Tamo junto. O movimento sempre. Foi, sabe que é um cara que tá no meu coração. Não, é da boca pra fora, tu sabe. Pensa num bloco bacana aí pra gente. Eu queria mandar um abraço aqui pro Humberto. E a gente tá... O Jorge Aragão... Humberto é o nosso correspondente em Nova York.
E agora, segunda-feira, ele vai entrevistar o Jorge Aragão. Segunda-feira Oba. Vai ter uma transmissão com o Jorge Aragão, que está passando as férias com a família lá em Nova York. E o nosso correspondente, Humberto, vai estar entrevistando o Jorge Aragão segunda-feira. Mandar um forte abraço para o Humberto, né? Nova York. E aí, Júnior, tem um recado que chegou aqui, ó, bacana. Ó. Deixa eu achar aqui. O Elton Santana. Bem que a Pata de Urso poderia fechar uns shows aqui em Salvador. Vai aí, olha aí, ó. Viu a galera de Salvador curtindo. O que faltou? Qual é o número? Fala o número, fala o número. Só pegou uma mandada, ô filé. Telefone pra contato... Tá, a gente vai dar daqui a pouco. Já entendi. A gente vai dar daqui a pouco. E aí, produtor? Sou jogador de basquete. Não sabe também. Lançou pra mim, eu já agarrei e já... Caraca, mano. E aí, vamos... Vai buscar o querosene pra acender o fogareiro. Vai buscar o querosene pra acender. É preciso muito amor para suportar essa mulher. Opa! Tudo que ela vê não bate, nem ela quer. Tudo que ela quer tem onde dar sem reclamar. Porque senão ela chora e diz que vai embora. Oh, diz que vai embora. Porque senão ela chora e diz que vai embora. Oh, diz que vai embora. Todo lugar que ela mora, mandam ela embora. Com razão. Todo lugar que ela chega, a danada da nega aonde a confusão. Mulher, oh, que mulher, só me traz preocupação, Pata de Urso. Que mulher, oh, que mulher, só me traz preocupação. Não pense que o meu coração, não pense que o meu coração é de papel. Não brinque com o meu interior. Camarão que dorme a onda leva. Hoje é dia da caça, amanhã do caçador. Camarão que dorme a onda leva. Hoje é dia da caça, amanhã do caçador. Oba! Pata de Urso. Fazer um pedido aqui que foi esclarecido na live. Música nova, né, de 2018. Vou dar um abraço ao cara que eu sigo. Alô, Miltinho. Tá muito. Sabe muito, grande compositor. Deixa a chave da casa com a vizinha do lado. Pega tudo que é seu. Vai embora de vez, é. Vou ficar com a saudade. É tudo que me resta. Vai ser bom desse jeito. Nada tá direito, é. Não precisa apelar para o lado da lei. Que eu prometo cumprir a responsa do mês, afinal as crianças não tem culpa de nada. Se não tá dando certo, é o fim da estrada. Lá em frente eu tô bem, fica na paz de Deus, amém. Eu tô de boa, talvez vou procurar outra pessoa pra dividir a minha intimidade. Ainda sou um homem de verdade, é. Mas se você encontrar alguém, desejo que seja feliz também. O tempo vai passar, eu vou ficar de boa. Talvez vou procurar outra pessoa pra dividir a minha intimidade. Ainda sou um homem de verdade, é. Mas se você encontrar alguém, desejo que seja feliz também. Aventureiro e você não merece isso. Eu tô comprometido em me amarrar jamais. Aliás, eu tenho medo de sofrer. Antes que seja tarde, então vamos parar com isso. Não, não tem outro jeito, já que está ficando sério. É, como não quer, nós nunca fomos um casal. Eu tô mal só de pensar que vai doer. Antes que seja tarde, então vamos parar com isso. Eu nem se faz de conta, meu coração desmonta. Teu coração padece, isso me entristece. Teu corpo quer um ninho, eu só voar sozinho. Sem
ninguém parte de nada. Sigo por essa estrada, é. O destino é quem vai saber depois. Vamos viver sóis, ou pra nós dois. O bom Deus me conceda amor e paz. Quem sabe eu volte um dia, ou nunca mais. Uma canção que a gente gosta muito, que rola nosso samba. Dia 31 tem Pata Justo convidados, Nelson Zang número 100, Barra Intercado. Assim, deixa essa tua tempestade inundar a cidade, o que age um som dentro de nós. Queixas, sabe bem que não temos, pois serão serenos, sentiremos prazer no tom da nossa voz. Veja o olhar de quem ama, não reflete o drama, não. É a expressão mais sincera, sim. Vem pra mostrar que o amor poder pôr. Desperta e alerta o mortal, aí é que o bem vence o mal. Deixa a chuva cair que o bom tempo pode vir. O amor decidir mudar o visual, trazendo a paz do sol. Que bom nosso tempo lá fora vai mal. Que importa se há tantas lamas nas ruas e o céu é deserto sem brilho de luar. E o clarão da luz com seu olhar vem me guiar. Conduz meus passos por onde quer que eu vá. Se há, se há, se há lama nas ruas. Ai, céu, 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 é deserto sem brilho de luar. Se o farol da luz com seu olhar vem me guiar, conduz meus passos por onde quer que eu vá. Deixa desabar a tempestade. Barzinho da Nova Metrô com banda Pata de Urso. Que isso, Almir Guineto. Coisa boa. É assim, papi. Mestre. Doideira. Do samba novo ao samba raiz. Viu? Miltinho, a revelação. Entendeu? Almir Guineto. É aí, tá aí o segredo. Tá aí. Toda a estrada, né? Maravilha. A galera tá conectada aqui. Natalina. Nossa, tantas lembranças boas. Carla Carlinha tá ligadinha com a gente na live. Alô, Carla Carlinha. Vem pra cá. Vem pra cá. O samba sente a tua falta, Carla Carlinha. Vem o pra cá. O samba sente tua falta. O samba sente tua falta. Franciele Assunção, gostaria de ouvir Paciência do Ferrugem. Ó, já anota aí. Magali Santos, que maravilha com esse friozinho, aquece a alma, bom demais. Suzana Rolim, eu e a Pérola assistindo aqui também. Adriano, show de bola. Paola Chaga, sonzeira top. Minha Sidney irmã, Pereira, tá ligadinho com a gente também. Amália. GPS Noite também, aí, ó, GPS Noite. Alessandra Rodrigues, ama essa música. Lica Vargas também tá ligadinha. Daniel Costa, muita gente conectada aqui. Queria pedir pra todos que estão na live aí que curtam a fanpage da Rádio Nova Metrô, né? Pra fortalecer e ficar sabendo de todas as novidades, né? É fácil, é só curtir a página da Rádio Nova Metrô. Vem pro nosso mundo, vem pro nosso mundo, Júnior Belo. Quem você tem aí, Júnior Belo? É isso aí, eu queria falar aqui que quinta-feira agora nós vamos estar na Esquina Democrática fazendo a divulgação do CD Pagodão da Nova Metrô, o qual traz 16 grupos de Porto Alegre, já é o volume 2. E nesse volume 2 tem a participação aqui do Piração, com a música de trabalho, Juninho PC, que agora recentemente voltou. Juninho PC foi jogar futebol e quebrou... De novo? Aham, tá mal. De novo? Tá mal o negócio do tornozelo. E a gente ia marcar o barzinho dia 5, o primeiro barzinho de junho, mas ele tá hospitalizado e até pediu pra avisar que o show de junho vão passar pra julho. O show de junho vão passar pra, Eu julho. Falei isso aí porque aconteceu isso aí há uns 4 anos atrás. Jogando bola ele também. Foi jogar bola e aconteceu. Então já dá pra... Juninho, não dá pra ti isso aí, não dá. Não é pra ti. Não deu.
Também tem aqui o Sente o Clima. Sente o Clima vai estar aqui com a gente dia 26. Daqui um mês, dia 26, aqui no Barzinho, Sente o Clima. Vão estar em Porto Alegre aí, diretamente de Pelotas. Algo Novo, também de Pelotas. Motivo a Mais, Para de Caô, Grupo do Bola. Tem aqui também o Pagode King, Pura Curtição, Na Levada, Artinira, Hip Clube do Pagode, Criados na Rua, Tudo de Bom e Grupo A Vera. Por causa desse CD, que a Rádio Não Metrô está quinta-feira sim, quinta-feira não, lá na Esquina Democrática, fazendo a divulgação e mostrando para o pessoal de Porto Alegre, como a gente não tem agora uma rádio FM de samba, essa foi a forma da gente levar o samba para a Esquina Democrática, onde... E lembrando, nessa quinta, quem levar um quilo de alimento... Verdade. Vai ganhar o CD... Vai ganhar o CD... Pagodão da Nova Metrô. Isso aí. Certo? Leve o seu quilinho. Vamos fortalecer aí, ajudar essa galera aí nesse frio aí. Muita gente passando necessidade. A gente vai tentar dar essa força aí. Então leve o seu quilinho. Fique à vontade para levar o seu quilinho. Ganhar o CD da rádio e tudo mais. Às 18 horas, grupo SOS lá de São Léo ou Sapucaia. O Roger pode me ajudar aí, Roger? São Léo ou Sapucaia? São Léo. São Léo. A rapaziada do SOS, às 18 horas, às 19 horas tem o Zoeira, às 20 horas tem o Pegada Golden e às 21 horas o Para de Caô. Então vai estar demais. O LK vai comparecer nessa? Vai também, vai fazer um intervalo lá junto com a gente. Então. Embrasando a Nova Metrô. Beleza, rapaziada? Vamos de som? Júnior, eu quero fazer um convite aqui para um cara que faz parte dessa família, certo? Como eu falei no início aqui. É um cara que hoje tá, se não na... Né? É uma das maiores bandas, no grupo mais conceituado que tem aqui no nosso segmento no Sul, que é o Grupo Louca Sedução. E nós temos a honra de ter esse cara na nossa família. Alô, Vitor Lima. Aparecer aí. Cara, que eu me inspiro demais, hein? Esse sabe. É o Japa do Cavaco, né? Dia 19, aqui, 19 de junho, tem Louca Sedução aqui no Barzinho da Nova Metrô. Alô, Lele. Alô, Fofo. Um abraço, rapaziada. Um carinho enorme que eu tenho também, Louca Sedução. E hoje tem esse cara aí, esse monstro também. Deixa eu me ajeitar aqui, peraí. Gigantesco. Ah, falar aqui também, dia 12 de junho, o grupo Experimenta vai estar aqui com a gente no Barzinho da Nova Metrô. Ah, agora sim. Boa noite, Junior Belo. Boa noite, rapaziada de casa. Minha família, né? Meus irmãos, que eu posso contar pra tudo que eu quiser. Exato. Acabei, me tiraram de casa, eu tava deitado. Aí, pô, vamos lá, vamos dar uma moral, vambora. Vambora. Vamos de som. Vamos de som. Faz um lá maior pra mim, Yuri. Não sei como explicar o que estou sentindo por você. Sabe? Só sei lhe dizer que é tão lindo. Vou deixar rolar, vou fechar os olhos e esquecer que na lei do amor existem ilusões e desamor. Vou acreditar, nesse caminho vou seguir, mas só que eu não quero me ferir. O seu meigo olhar me pegou de longe, então sorri. Parece que nós temos a missão do amor para cumprir meu bem. Vou acreditar, vou fazer tudo por você. Parece que eu já me apaixonei. Vamos junto, Pata de Ouro. Eu acho que na outra vida eu já te amava. Porque é tão grande o meu querer. Meu querer, meu querer. É você na minha vida, não. É você, eu acho que na outra vida já te amava. Porque é tão grande o meu querer. Meu querer, meu querer. É você na minha vida, não. É tudo, tudo é ter você eternamente. Amor, me disse pode viajar. Você me deixa tão feliz. Amor, prepare o seu coração, senão ele pode parar. Espera aí no seu portão, com a boca de quem quer beijar. E ir pra outra dimensão, sem dinheiro pra voltar. A gente vai
vai sair do chão. Vamos pra Fernando de Noronha, e na luz do seu lindo sorriso vai ficar morrendo de vergonha da beleza que chegou comigo. Vamos pra Fernando de Noronha, namorar na paz o paraíso, e quem sabe a lenda da cegonha passear fazendo com sentido. O amor me disse pode viajar, você me deixa tão feliz, eu quero te presentear. Amor, prepare o seu coração, senão ele pode parar. Espera aí no seu portão, com a boca de quem quer beijar e ir pra outra dimensão. Sem hora pra voltar, a gente vai sair do chão. Vamos pra Fernando de Noronha, o seu lindo sorriso vai ficar morrendo de vergonha da beleza que chegou comigo. Vamos pra Fernando de Noronha, namorar na paz do paraíso, e quem sabe a lenda da cegonha passear fazendo algum sentido. Vamos pra Fernando de Noronha, e na luz do seu lindo sorriso vai ficar morrendo de vergonha da beleza que chegou comigo. Vamos pra Fernando de Noronha, morar na paz do paraíso, e quem sabe a lenda da cegonha. Esse mesmo lá maior, esse mesmo lá maior, joga baixinho. Pô, quero agradecer a rapazada pelo convite, ao Júnior Belo pelo espaço, porque como o Juba falou, se não é um, dois é o cara que fortalece todo esse movimento, porque tava precisando, né? Demais. Tava precisando, e eu sou teu fã desde a época que eu te conheci. Te falei isso lá atrás, na época do Doce Paixão. E obrigado, cara, de coração. Tamo junto. Obrigado, de coração. Amadinho, sempre salvando. Obrigado, viu? Esse é o fechamento nosso. Esse é nosso. Pata de urso, né? Salve, não Amadinho. É de hoje. Família. Alô, contratantes. Tamo na estrada, hein? Parem de contratar por rostinho bonito e contratem por som. Som. Som, isso aqui, qualidade. Não quero polemizar nada. É só um apelo, né, amado? Vambora. Vou vender meu peixe. Salve, Amadinho. Esse mesmo lá maior aí. Alô, Lelê, alô, Fonfo. Louca Sedução, minha escola. Família. Obrigado, viu? Vou embora cantando esse hino dessa rapaziada que é a maior banda que já teve aqui no estado, sim. Uma das maiores. Obrigado, sou fã, muito honrado por fazer parte dessa família. E vambora. Juba, me ajuda aqui hoje, tá? Bora. O beijo que me prometeu ficou pra depois, só no pensamento rolou o amor de nós dois. O beijo que me prometeu ficou pra depois, só no pensamento rolou o amor de nós dois. Sai a sua procura, loucura, não te encontrar pra conversar, falar da gente, parece que não tem cura, loucura, sem te beijar, meu corpo sente a falta de você, me faz chorar. Beijo que me prometeu ficou pra depois, só no pensamento rolou o amor de nós dois. Beijo que me prometeu ficou pra depois, só no pensamento rolou o amor de nós dois.
Rádio Nova Metrô, Pata de Urso. Cacia do céu, salve Lelê, salve Fogo. Tamo junto, rapaziada. Meus titios. Vitor Lima. Meus titios, como eu costumo dizer. Valeu, Júnior Belo. Obrigado. Alô, Gutierre. Tamo junto. Menino Barzinho Prodígio. Da Nova Metrô com banda Pata de Urso aqui com a gente. Que isso, cara. Eu queria falar aqui que semana passada tivemos aqui Xande Monteiro e bombando a agenda do Xande Monteiro devido a essa live que atingiu mais de 150 mil pessoas. Já passamos aqui de 200 compartilhamentos. Então a gente só tem a agradecer a todos que estão compartilhando, que estão conhecendo. Eu falo com o John aqui, o John fala pra gente às vezes que o pessoal chega aqui, olha a parede e pergunta se é aqui que acontece nos outros dias, porque a casa funciona quarta, funciona quinta, funciona sexta, sábado. O pessoal chega aqui e pergunta se é aqui que acontece o barzinho da Nova Metrô. Então a gente só tem a agradecer a todos que compartilham. Vocês não sabem o bem que vocês fazem ao só compartilhar essa live. Não é só compartilhar, vocês estão levando pro mundo esse projeto. Maurício, vamos pro recado aí? Eu tava tentando fazer sinal para te avisar. Mandar um forte abraço pra galera da Vivo, da Tim, da Claro. Queria pedir uma moral pra vocês aí, mano. Manda um pacote pra gente, que eu tava com dois telefones aqui. E foi. Um falhou, aí eu fui no outro, o outro falhou, e aí a gente não pode ler o recado da galera aqui. Deixa eu ler aqui então, o Grupo Louca Sedução está na live, sucesso essa rapaziada, Pata de Urso, tamo junto até o fim. Tá aí, ó, Grupo Louca Sedução, curtindo a live aí também. Dia 19, aqui... No barzinho tem grupo Louca Sedução falando aí dos novos projetos. Também tem a Camila Vargas curtindo a gente. Amo demais essa música. Só no pensamento rolou. Amor de nós dois. Sucesso do Louca Sedução. Também tem a Juliana curtindo a gente. Bolotinha, Vitor Lima. Bolotinha. É o Lelê que tá aí com a gente aí, ó. Que isso. Fabiano dos Santos, Carlos Eduardo, Juliana, Adélio, todos ligados aí. Tá chegando no fim? 21 horas 47 minutos. Não, é que eu tô ouvindo aqui, ó. Ah, tá. Aqui, eles estão organizando. Ah, e tá tentando falar e ouvindo a próxima música. Já sei até que música vem aí. Faz pô. Parte, faz parte. Alô, Jonas Pelúcia. Tá aí, ó. Felipe Camargo curtindo Jonas a gente. Jonas Pelúcia. Ué, sai. Felipe Camargo aí, ó. Mandou pra ti, pô. Alô, Carlos Eduardo. Ao nosso. Rapaziada, eu queria pedir pra vocês aí, dá pra gente fazer mais um bloco, porque a gente começou 8h30, né? Dá pra fazer, né? Vamos fazer mais um bloco aí, depois a gente volta, passa as redes sociais. Vamos... Certo. Vamos? Vamos fazer. Vamos de som, então. Vou fazer uma coisinha pra cima, então, pra rapaziada. Vamos embora. Se erramos sim, diga que mal há para dormir, para te encontrar, meu bem. Vou a pé, vou de trem, em qualquer lugar, vou pra te buscar, meu bem. Deodoro, Leblon, Madureira, ou Vila Vinte, em qualquer lugar, vou pra te buscar. Lá em Paquetá, lá em Camará, pois é, vê com a paciência, vê com a estribeira, morro de saudade, no morro de Mangueira. Eu não sei por onde, mas você se esconde sim. São Cristóvão, Ipanema, Tijuca, Quintino e Alcim, deixa de maldade, tenha piedade. Lá, lá, uê, lá, lá, uê, lê, lê, lê. Pega ladrão. Lá, lá, uê, lá, lá, uê, lê, lê, lê. Lalauê, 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 eu tô a Bangu, tô na Irajá. Se erramos sim, diga que mal a outro. Lalauê, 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 lalauê
buscar meu bem. Teodoro, Leblon, Madureira, o Vila Vintém. Em qualquer lugar, vou pra te buscar. Lá em Paquetá, lá em Camara, pois é, tenho a paciência, tenho a estribeira. Morro de saudade, no morro de Mangueira. Eu não sei por onde, mas você se esconde sim. Sou que sobe Ipanema, Tijuca, Quintino e Alci. Deixa de maldade, tenha piedade. Ê, lá, lá, uê, lá, lá, uê, lê, lê, lê. Lá, lá, uê, lá, lá, uê, lê, lê, lê. Lá, lá, uê, lá, lá, uê. Quase que sofri desilusão, tristeza. Tristeza foi assim, se aproveitando pra tentar se aproximar. Ai de mim, se não fosse um pandeiro, um tatá e o tamborim pra ajudar a marcar. Meu tamborim pra ajudar a marcar. Logo eu, o meu sorriso aberto e o paraíso certo pra vida melhorar. Sentindo que balança mais não cai. De qualquer jeito vai, fica bem mais legal. Nivelar a vida em alto astral. Coisa boa! Pra nivelar a vida em alto astral. Pra nivelar a vida em alto astral. Samba aqui, samba ali, samba lá. Laia, laia, laia. Laia, laia, laia. Laia, laia, laia. Mata de urso! Vai procurar a velha de colo quente que conta quadras, que conta histórias para ninar. Já não sei só que conta história, já não sei só se vai agradar, já não sei só que quando rima acaba com cochilar, já não sei só vai murmurando histórias para ninar. Na hora que o sol se esconde e o sono chega, e o senhorzinho vai procurar. A história, já na sensação me agradar, já na sensação quando rima, acaba com o cochilo, já na sensação vai murmurando, histórias para a nena, lá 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 lá. Do mar
gato, merenguerê. Suê, filho, ê. Toca, ê, marimba, ê. Toca o pandeiro, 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 toca o pandeiro. Pata de Urso, Rádio Nova Metrô. Compartilhem, curte aí, alô Amadinho. Bora balançar, quebra tudo. Ela lá, ela lá, ela. De Urso. Coisa boa, gente, coisa boa, obrigado. Demais, cara, demais, é assim. Demais. Estamos aqui presenciando mais um grupo chegando aí para fazer parte do cenário gaúcho aqui, cenário de Porto Alegre e região metropolitana. Rapaziada do Pata de Urso, eu queria que vocês já pegassem aí os contatos para a gente passar, porque a gente vai finalizando aqui mais um barzinho da Nova Metrô, em grande estilo. Que é isso, cara? Eu tô muito que feliz, doideira. Muito feliz com a rapaziada aí. E aí, Júnior? Certo. E eu dei aquele grito, né? Pedindo aí pra Tim, pra Claro, pra Vivo. E aí entraram em contato. Nextel. Não, ninguém entrou em contato. O Amado que apareceu aí. E me salvou. Grande Amado aí, tá aí, ó. Amanda Thaís tá ligadinha com a gente. Giane Fortunato. Fabiano dos Santos tá curtindo demais. Cássio Miller. Aí sim, em som de qualidade. Parabéns para a rapaziada Pata de Urso. Rodson Martins, qual a influência musical do grupo? Qual a influência musical do grupo aí, Ju? Cara, tem muitas vertentes, muitas mesmo. Tipo, eu comecei cantando Travessos. Primeira música que eu cantei. Meu jeito sempre foi assim, 2000 e pouquinho lá. Né? Até cabelo amarelo eu tinha, piercing no, na sobrancelha. Depois foi conhecendo, né? Revelação, Sensação, Zeca Pagodinho. E hoje minha grande influência, é o Thier. Thier, influência no mercado. Legal. O trabalho dele, todas as músicas que ele canta, o trabalho que ele faz, né? Que ele expõe, né? Dá pra ver, tipo, eu me identifico demais. Então é um cara que... Top. Que eu costumo, que, então, que acho que eu imprimi, né? Imprimimos na banda... O trabalho do Thier, né? O jeito dele fazer som é o jeito que a gente faz som hoje também. Ele, a banda dele, é a Pata de Urso. Maravilha. Aí, Rodson, tá respondido aí, ó. Vitor Lima. O Vitor Lima tá aí, ó. Alô, Marquinhos, tamo junto, mano. Amanda Thaís também. Aí, uma galera conectada aqui. Agora bombou, né? Já que o Amado nos salvou. Bombou aqui a galera curtindo demais Pata de Urso. É isso aí, rapaziada, vamos pegar o número de contato aí pra gente passar. Número de contato pra contratar aí a banda Pata de Urso, 99166-2641. 99166-2641. Falar com o Júnior Dávila e acertar tudo que tem pra acertar lá. E com certeza a gente vai fazer uma peça maravilhosa pra vocês, certo? Redes sociais já criaram... Sim, sim. Facebook é Banda Pata de Urso, é isso? Tem o Facebook, tem a página Pata de Urso, o Instagram... Arroba Pata de Urso. Arroba Banda Pata de Urso, né? E tem o Instagram pessoal de cada um também lá na página, lá no Insta também da banda. Então, se quiser conhecer um pouquinho de cada um, vai estar lá impresso. E deixa eu te perguntar, da onde surgiu isso? Da onde surgiu esse nome? O nome Pata de Urso, o Filé pode explicar melhor. Eu posso responder essa... Ele pode responder. Eu tenho um salão lá em Guaíba, lá, né? E eu tinha um cliente que... O Lucão... Que ele sempre olhava eu tocar assim e falava, meu, temos que ir, Pata de Urso daí, Pata de Urso. E ficou aquilo aí na minha cabeça. E passou um tempo, daí o Júnior Paixão, vamos ter que colocar um nome na banda. Que na época o Ferrugem colocou o nome da banda dele cara de Cara de Tigre. E daí eu falei e aquilo ali ficou. Muita gente não gostou do nome, muita gente achou assim, o pessoal vai achar meio ruim o nome, vou botar em festa. Mas quando vê a qualidade, é isso daí que tem pra mostrar. Tá aí.
Esse foi mais um barzinho da Nova Metrô. Queria agradecer a presença de todos. Está só começando a festa. Daqui a pouco, roda de samba com Arte Ninipe. Então, toda terça-feira, já marca aí, semana que vem, esse projeto que deu super certo. Apresentando aqui Júnior Belo, Maurício Vibra, Zé Carlos, tá o Israel aí também, tá o Sarará com a gente, tá o Amado sempre com a gente aí, a Tati, toda a equipe. Agradecer de verdade a todos que fazem esse projeto dar certo. Dia 19 de setembro vai fazer um ano de Barzinho da Nova Metrô, um projeto que a gente até pensou em parar, né? É. Pensou em fazer mensal, mas já aconteceu do pessoal, que nem a quinta-feira acontece, tem quinta sim, quinta não, pessoal, principalmente o Sarará, tem hoje, então é um projeto que deu muito certo. Quando não tem, o pessoal fica triste, a gente já se acostumou com esse projeto, e a ideia do projeto é mostrar a cara dos grupos de Porto Alegre. Esse projeto, eu me lembro bem, quem fazia era o Boteco da Cidade. A Rádio Cidade foi extinta em 2015 e a Rádio Nova Metrô foi fundada em fevereiro de 2016. 5 meses depois que a Rádio Cidade foi extinta, a gente teve a ideia e viu que artistas chegavam em Porto Alegre, iam para o hotel, do hotel para o show, do show e embora. Então hoje eles chegam em Porto Alegre, vão para a Rádio Nova Metrô, da Rádio Nova Metrô vão para o hotel, do hotel vão para o show, do show vão embora. É sagrado, o pessoal chega ali. Recentemente a gente entrevistou o ídolo aqui, o... Exato, rapaziada. Eu vi toda a live. O Thier esteve com a gente lá quinta-feira, o Braga esteve lá sexta-feira, e agora dia 5 a próxima entrevista. Hoje teve o Cadinho com a gente lá, deu uma grande entrevista falando do DVD, e agora dia 5 vai ter o Tá Na Mente com a gente. E faz tempo que o Tá Na Mente não vem para Porto Alegre, e a rapaziada vai estar com a gente lá. Beleza? Rapaziada, mais uma vez sucesso sempre. Certo, Gê. Mais uma vez obrigado Amado, obrigado a toda a equipe da Rádio Nova Metrô, de Norbelo, Vibra, tamo junto, iaia. Semana que vem tem a nova formação do Fashion Week, novo vocalista Gabrielzinho e cantor Ortiz, presta atenção também, eu quero conhecer porque eu só conheço o Ortiz, a banda do Ortiz eu não conheço ainda, então vou estar aqui, é um grande cantor, né, Maurício? Pô, molequinho de responsa, né? Eu particularmente acompanhei o início dele, trocava muita ideia com ele e sempre vi um talento imenso nele, agora ele tá aí. Agora já é praticamente uma realidade, né? E aí mais um cantor aí pra esse time de cantores aí do Sul. Tem o Gideon, né? Que o Júnior conseguiu reunir. O Gideon, o Juba, o Xande. Tem o Tuti, Piração. E o Ortiz também tá chegando nessa pegada aí da rapaziada que tem a responsa mesmo e tem a voz diferenciada. Então a gente fica muito feliz, né, meu? É isso aí. Vamos finalizando aqui. Lembrando, semana que vem, cantor Ortiz e... Fashion Week, esquece o pagode, não é mais pagode Fashion Week, é só Fashion Week aqui com a gente. Beleza, rapaziada, o que a gente vai fazer pra terminar aí? Vamos fazer mais uma coisinha pra cima, né? Contigo. Mulherada dançando, rapaziada dançando, eu vou deixar pro prodígio, certo, Gutiérrez? Vamos lá, então. Faz aquele clima teu gostoso que só tu sabe. Vamos embora. Nosso samba é mais forte que existe, mas há quem insiste em dizer que acabou. Diz também que é coisa do passado, artigo esgotado, coisa sem valor. Há quem gosta e quem diz que não gosta, samba pelas costas pra andar o braço do cio. Há quem sente que o samba é quente, samba com a gente até o amanhecer. Nosso samba é mais forte que existe, mas há quem insiste em dizer que mata de urso. Que é coisa do passado, artigo esgotado, coisa sem valor. Há quem gosta e quem diz que não gosta, samba pelas costas pra não dar o braço do cio. Há quem sente que o samba é quente, samba com a gente. Joga baixinho. O meu samba merece respeito. É mais do que obra-prima ou filosofia. Emoção pra valer. Samba é alegria, amor e poesia. Que bala o povo a sonhar, sempre a sonhar. Samba minha calma, é luz que move a alma. O show tem que ir, continuar. Samba é alegria, amor e poesia. Que bala o povo a sonhar. Samba minha calma, é luz que cobre a alma. O show tem que ir, continuar. Lalaiá, lalaiá. Jonas, o show tem que continuar. Lá, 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 lá. Obrigado, gente. Obrigado, quem curtiu a melhor da Bota de Urso. O show tem que continuar. A música Bota de Urso. Eu fui, hein?
Sigam a Rádio Nova Metrô, sigam Pata de Urso. É assim, papito.